Último número discado. Pra quem será que o lobinho ligou? Não. Não, não, não. Não, não. Provoca ela. Mason, devia ter chegado há uma hora. Brinquedinho errado. Damon, dessa vez você me surpreendeu. O Mason está com você? Está bem aqui, mas... O coração está no fundo da sala. Você não devia. Eu tive um dia cheio hoje. Matei um lobisomem, achei a pedra da lua. Sabia que ele escondeu a pedra no fundo de um poço cheio de verbena. Acho que ele não confiava muito em você. Mas ele amava você. Coitado. Onde você está? Posso levar ele aí? Para você se despedir. Não tenho ideia do que acabou de fazer. Oh, eu atrapalhei o seu plano de mestre, me desculpe. Você acha mesmo que eu não tenho um plano B? E se falhar, um plano C? Um plano D. Você conhece o alfabeto, não é? Manda um beijo pro Stefan.